vídeo de hoje eu vou estar te mostrando como ativar a economia de bateria no celular Android. Para isso a gente vai precisar fazer um passo a passo e a primeira coisa que a gente vai precisar fazer é entrar dentro das configurações do nosso celular Android para estar habilitando essa opção, tá? Muitas das vezes ali em cima, se você observar, a sua bateria ela fica em consumo de forma geral, né? Então para a gente estar fazendo esse processo aí de colocando a nossa bateria do nosso celular com a economia ativada, você vai entrar em configurações e você vai procurar por uma opção chamada bateria, tá? Dentro do Android ele é um pouquinho diferente ali do iOS, né, do iPhone. Então aqui a gente tem essa opção chamada bateria e aqui ele mostra o percentual também da nossa bateria. Se você observar lá em cima, a minha bateria agora nesse momento ela tá com 75%, e ele também mostra que o tempo restante aproximado aqui de 1 dia e 12 horas para que ela descarregue de forma totalmente, tá? Então aqui você pode ver também a questão dos detalhes de uso, pode ver quais são os aplicativos que estão consumindo, né, a bateria do seu celular. Eu vou voltar aqui novamente. Aqui você tem os aplicativos que estão sendo executados normalmente e você também tem aqui o modo economia de bateria. Eu vou clicar nessa opção, você vai clicar aqui, ó, em ativar agora. Habilitou essa opção, se você observar lá em cima, você vai ver que a minha bateria automaticamente ela já mudou, tá? Que é esse processo de ativação de economia de bateria? Ele traz aqui pra gente uma observação que a economia de bateria ela vai simplesmente desativar alguns recursos do nosso dispositivo e restringir aplicativos aí para poder aumentar o tempo de duração da nossa bateria. Então se você vier aqui agora e a gente for observar, esses aplicativos que estavam consumindo aqui a nossa bateria, possivelmente eles vão estar sendo restringidos, tá? Alguns aplicativos. Lembrando que você também pode configurar isso. Outra coisa muito legal é que você pode habilitar a porcentagem de bateria. Então, se eu clicar aqui, ó, você vai ver que lá em cima ele já apareceu para mim 74%. Então, esse aqui é um recurso muito bom. E aqui você pode ver também alguns dados aqui, né? O uso da tela desde a última carga, a bateria adaptável aqui também. Você pode estar configurando isso aqui e aí ela vai, basicamente aqui ele coloca, para aumentar a duração da bateria, você pode aqui também colocar ela como bateria adaptável. Então o uso da bateria adaptável basicamente aqui é o que? Limitar os aplicativos que você não usa com frequência para preservar a bateria. Então é importante que você faça esse processo aqui, tá? Porque daí ele vai identificar de forma automática quais são os aplicativos que são mais usados ou não, para que ele possa se adaptar aqui. Então é importante que você deixe essa opção, beleza? Basicamente esse é o processo aí para você estar ativando aí a economia de bateria do seu celular. Espero que o vídeo tenha ajudado, tamo junto, aquele abraço e até o próximo vídeo. Thank you.